Quando ele fala em cansaço muscular no masseter, durante as refeições e tudo mais, provavelmente por conta desse bruxismo também de vigília, que é o apertamento, ou bruxismo noturno, que é o apertamento também, ou o bruxismo excêntrico, que ele pode fazer rangendo verdadeiramente seus dentes. Então a gente também pode relatar isso como o apertamento, como se ainda utiliza muito dizer, o paciente aperta, mas não faz rangimento. Então, também o apertamento noturno. Isso significa dizer que esse músculo masseter e o pterygoide medial são músculos elevadores, principalmente o masseter. E o masseter ele pode tomar um volume maior, inclusive trazendo outras características. Então, isso tudo por quê? Porque o paciente está somatizando tudo isso na boca. Então, esses dois músculos mais importantes, que é o temporal e é o masseter, que são grandes músculos elevadores da mandíbula, eles entram em hiperatividade. E aparecem situações como essas que vocês estão vendo. O paciente, de tanto apertar, acaba fazendo um halterofilismo nesses músculos. É como se ele fizesse musculação e aumenta o volume, como aumenta um bíceps, etc. Então nós temos aí uma alteração, inclusive na harmonia da face, única e exclusivamente, às vezes, por uma hiperatividade de um músculo, chamado aí masseter.